to do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed as I bleed for you. Então é isso, gente. Olha o tanto que deu. De novo. Agora eu vou fazer a filmagem final, que é em volta da fazenda. E tchau. Então, gente, são 7h43. Nós vamos embora 8 horas. Só coloquei a sacola ali, tá? Pra vocês foi um corte, mas é o que aconteceu mesmo, tá? Só coloquei ali a sacola e já vim pra gente finalizar o vídeo, beleza? Então é isso, bora lá dar uma volta aqui pra vocês verem como que tá o dia. E o que que acontece? O lado de lá eu não vou filmar porque o menino tá trabalhando ali, tá? Então simbora, vou pegar de um ângulo bom que tem aqui. Espero que não tenha bicho peçonhento. E é isso. Chapelão ajuda, né, gente? Acho que eu vou até ir embora comigo. É, tá bom. Foi assim. A pessoa quando é gata demais, brilha, né? Que não é o meu caso. É, tá bom. Então, mirar a câmera e é isso. Até daqui a pouco. Doida? Então, gente, é isso. Filmei aqui. Vou finalizar na rede, como de costume. E simbora, né? Simbora. Galera, o sol tá quente. Tá fazendo calor, mas aqui sempre bate uma ventilação deliciosa. Que dá pra viver tranquilo no calo. Fico olhando que aqui é ótimo pra criação. Deixa eu ver aqui em cima. Thank you.
too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. What you do, and it hurts. As I bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed. As I bleed for you, cry for you, oh, oh. Ventilação boa. O gato é gordão, gente, ó. E tá gordo. Deus conserva. Eita glória! Eita glória! Glória, glória, glória! Eita aleluia! Glória, glória, glória! Terra! Ó glória! Então, gente, é isso. Vou finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí, tá, galera? Então, simbora finalizar. E a cachorra tá ali, ó. Gente, esse lugar é ótimo pra criação. É. É, tá bom. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham. Não sei se eu filmei direito aí pegando o passarinho. Ixi, o gato gostou de mim. É igual ficar perto de mim. Ai, ai. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Ai, na carne de sol. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, comentem e compartilhem. E se você ainda não são, ó, se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam. Até mais, se você quiser. Acho que a minha finalização não ia ser essa, né, gente? Olha lá. Quatro sacolas, gente. Tem duas na caixa. Aí como é que eu faço, ó? No outro dia eu vim sem essa caixa, parece que eu tava adivinhando. Só que deixa eu regular o peso aqui, pra não ficar nenhum lugar só. Coloca mais pra cá, aqui. E ó. Ó. E ganhei quiabo também. Agora é só comprar carne de sol, como diz ela. É, tá bom. Lugar de partura, gente. Roça é lugar de partura. Aqui eu vou equilibrar o peso. Jogar pra cá um pouco. Porque tem morro, né, pra descer. Se tiver muito pra frente, ela vai com mais empalo. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, comente e compartilhe. E se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam. Até mais, se Deus quiser. Não é gente desfazendo dela, tá? Que apareceu no final, porque... foi mais de zoeira, mas...
É isso. O menino foi trabalhar ali, não sei se as cachorras, se a cachorra foi pra lá também. Mas eu vou chamar ela. Daqui a pouco eu esqueço da cachorra. Seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it